Não esteja desfocando, não esteja desfocando, não esteja desfocando. Fala pessoal, eu sou o João Góes do canal Sutilmente e mais uma vez aqui trazendo. Para! E mais uma vez trazendo um conteúdo comemorativo aqui dos 2 mil inscritos, que seria Reacts, né? E também um dos conteúdos comemorativos seria uma música minha que seria lançada aqui no canal, que inclusive o videoclipe já ficou pronto, vai ser lançado amanhã. Então fica com uma previnha aí de como ficou essa música. Professor me empurrando, comunista não fizera, só propaganda da ideologia. Hoje é censura, paga quem discorda da fantasia. A esquerda segue sempre em busca da utopia. Eu faço uma autópsia nessa cena de histeria. Fazer clichê é fácil. Então é isso. Amanhã, não sei o horário ainda, mas no domingo, lançamento da minha música. E agora eu vou fazer o react aqui de uma música que vocês pediram bastante, que é do Papa Mike, com participação de Coy Rap. Para! De Coy Rap e o Guga Moraes. Então a música chama Mimimi, 7 minutos de música. Nossa, então tô até vendo já as pedradas. Se minha gata me interromper aqui, eu vou ficar muito bravo, mas vamos lá. Aí, Adrão, tudo certo? O Firmeza, meme do. Mas que história! Por isso, mimimi. Português não, mas história é pique USP, mano. Tropa Se Fantasma. liga aí no rapinzento que eu fiz contra a direita que afundou o Brasil. Vai, É manda aí. assim, ó. Falei, rua, beleza? Meus ouvidos estão cansados de rap, mimimi. Tchê, moleque, doido de beca, foi tu no hack. Vai sumir, direita de um lado, esquerda do outro. E o povo tomando no centro, não. Direita no pódio, esquerda no pódio. E o bosta se finge incerto. Leva de esquerda, mas não funciona. Segue fingindo de égua, ei. Medo da teta, da lenda, feio pra capeta. Na mídia, ninja emociona, vai. Fingindo de égua, meu rap é cavalo inteiro que nunca dá trégua, ei. Com argumento forçado, uma história errada. Por isso não tem diploma. Racismo é decotista, só que merece anedota. Resistência comunista, só espera, come a tropa. Primavera não é fascista, a febre já venceu os postos. São quatro estações, verões, primaveras, outonos, invernos, só que patriota. Seus filhos vão me chamar de papai, seus fiéis vão me chamar de papa. Suas mídias vão me chamar de Mickey, vai ser Mike. Seus ouvidos de Frank Sinatra. Resistência sou eu com Mike, contra suas falácias. Sou o Papa Mike pra vocês, o pica das galáxias. Dizem que não mostro o rosto, Batman é Gotham City. Prefiro no tete a tete, se quiser vou na street. Meu rap é porta na porta sonora de alto falante. Nas mains vou rasante em notas e melodias. O cara ouve visitante, largo plant, vai ledante. Minha apologia é hipertrofia, livros, filosofias. Hey Papa Mike, passo Mike pra eu lançar o meu strike. Noia mó que o pino, truco nessa porra, métrica no tiro, esse é meu naipe. Mainstream, piada pronta, cês precisam mais de uns boletos, então vem pagar minhas contas. Falso defensor do gueto, Diomed, Chinaski, Lick, se lasque, procurando sua vaga no Projac. Xingou o rap sul só pra ganhar espaço, agora lambe o saco dele só pra ganhar like. E o MC demo detectado, fica impactado e fala: ai pai, para! Rara canelada de Muay Thai brava, defender PT já virou sua tara. Sexual, rito processual do rap quer me condenar. Vai ser sem baseado e eu embasamento nem vem ponderar. Estúdio beatmaker, tudo profissional, dedicando a vida a isso e ainda mandou mal. Faço na raça, zero estrutura, meu hobby te assusta, verdade dura. Malhos maleficarem, é cabal, já ficou bem claro. Sua trajetória é cênica e queda de real. Não entre em pânico, sua queda é real. Achar que rima bem, erro de paralaxe. Volte pra escola, veja a sintaxe. Sujeito no Uber, não defendi o táxi. É bom curtir o capitalismo propagando Marx. Desculpa utilizar uma linguagem rica, com raciocínio lógico, cê não se identifica. Potterville é pra funcionar uma vez na vida. Soco de rima na cara, torto com seu dente fica. Comunista rico, xingou o Bolsonaro. Comunista burro, com de nome adequado. Representa nada, a tese mais furada. Que o cidadão de bem, de buraco de pau. Isso que surgiu e rugi, sem fugir, corrigir linha. Minhas sortas é o que importa. Com dois pés na porta, quem manda a sua horta, mostrando que sua tese de moleque já tá morta. Rimas futei, eu não tô perplexo. Só
só imutei. Sem coerência ou nexo, não tô cortês. Com rimas por sexo, a vida se resume. Até o merda fuma back, mas pode é som. Muita coisa você vê uma treta, pode Parkinson. Quando botar a mão na caneta, só moleque pagando uma dívida louca, Mike Tyson. Soco de rima na sua boca. Vocês não gostam de mim, pra mim, ok. Eu não gosto de vocês também. Eu não gosto de vocês também. Oh, oh, yo. Puta que pariu, você viu? Ele resumiu. Papa Mike junto com o Coia, tiro de fuzil. Agora a tropa toda se uniu. Vocês fazem rap em nome de estação, fazem nome do Brasil. Ah, falaram muito antes da fossa. E agora sua rima virou fumaça que tá te causando tosse. Tipo ejaculação precoce. O seu melhor ainda é pouco pra que uma mina goze. Tanto mimimi que eu já cansei de ouvir. Tanta ideia fraca eu não vou discutir. Quantos rap bosta que fazem aí? Você faz porque você gosta, faz pra divertir. Porque aqui não tem brincadeira. Tô focado o dia e a noite inteira. Tô fazendo feat e música inteira. Tô fazendo hit, som que é ser do dia. Vocês falaram merda, então escuta um pouco. Pensar em vocês e o povo no sufoco. Rima violenta, vocês tomam um couro. Desmascara a esquerda, tipo Sérgio Moro. O mundão girou e deixa gente tonta. E esses tontos tenta fazer tanta afronta. Com ideia fraca a gente não topa. Pode vir com a gang que nós somos uma tropa. Cansado de rap sem conteúdo. Vocês não falam nada e acham que fala tudo. Tipo os mumble rap que se acha bom, só que pra ficar bom tinha que gravar no mudo. Pros mimimi, tudo é preconceito. Não ligo se me chamar de branquelo. Qualquer dia, até o meu sorriso vai ser preconceito contra os banguelos. Eu durmo pouco, mas eu não reclamo. Eu tô bolando meus rap. Vocês dormem muito e só reclamam. Vocês tão bolando alguns back. Falaram demais, então tem que ouvir. Toma aqui o meu feedback. A rima pesada contra o mimimi é bem trabalhada na track. Ha! Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang. A esquerda tá fudendo o cu de quem? Enquanto você ouve essa merda de novo, a minha tropa tá fazendo rap pelo povo. Falando na minha letra, petista fica puto. Seu rap é obsoleto, meu rap é absoluto. Vocês dormem demais, e nesse tempo eu luto. Não ligo pro sistema, aqui o sistema é bruto. Eu sempre ocupo meu tempo no meu pensamento. Tô fazendo rima, olhando pra cima. Porque ela de cima que vem minha força. Não me subestima, porque vocês não sabem o que eu faço aqui. Tô fazendo meus rap, demora a dormir. Se você já cansou de ouvir mimimi, liga pra minha tropa porque eu tô aqui. Que tapa, mano. Quantas views tem isso aqui, velho? Só, mano. Pelo conteúdo deveria ter muito mais, né? Mano. Esse rap tinha que chegar no ouvido desses malucos, velho. Tá bom? Tem alguma coisa? Like, like, like. Parabéns, rapaziada. Esse eu gostei também, mano. Esse pá ficou até mais agressivo que o outro que eu reagi, porque citou nomes ali, tá ligado? É, o Joe Mads, tá ligado? Um dos caras que atacou o rap do Sul, né? Citou tantos e tantos nomes, xingou os caras e hoje faz parte da mesma panela, até lambe, né? Os caras pra conseguir o que quer. Então, assim, foi superficial, né? Foi artificial. Mano, tem várias coisas ali, velho. 7 minutos de pura verdade, de pura punchline. Nossa, a parte do... Vou ter que achar, calma aí. Ele faz a referência do Djonga. Que o Djonga fala, ah, esquerda de lá, direita de cá. E o povo segue firme, tomando no centro. Tipo, mandou a real do que ele quis dizer com essa rima, quer ver? Aqui, mano. Achei, o primeiro. Direita de um lado, esquerda do outro, e o povo tomando no centro. Não. Direita no pódio, esquerda no pódio, e o posto se fica. Nossa, isso aqui, mano, perfeita, velho. Acho que seria a rima de destaque desse mano, tá ligado? É, ele usou o jargão do Djonga, né? Direita de cá, esquerda de lá, e o povo segue firme tomando no centro. Ele fala, não. Direita no pódio, a esquerda tá no ódio, e esse bosta se finge de isentão. Querendo pagar isentão, né? Esquerda, direita, e pô, vai. E todo mundo repete isso daí. Mano, excelente rima, velho. Parabéns, gostei muito. Primeiro foi o Papa Mike, né? O segundo foi o Koi Rap. Putz, mano, gostei muito da parte do Koi Rap. E o Guga Moraes, mano, já tinha visto ele no outro react. Também
regaçou. Gostei muito da música. Então é isso, rapaziada. Deixem o like de vocês aí. Não se esqueçam que amanhã tem o lançamento da minha música. Espero que vocês gostem. E é isso. Falou!